Qual é o meu pão? Qual é o meu pão? Ah, pois é! Olha, olha! Olha o meu pão, não acontece isso! Olha, menino! Não acontece! Esse pão não fica assim, ninguém deixa meu pão pra trás! Doutor Zé! Não, não, aquela miséria! Prova lá meu pão, menino, prova! Prova! Obrigado, meu papai, tá vendo? O pão desse é um euro, meu irmão, obrigado! Passei pro bar, pá! Olha pro bar! Fala, mãe. Ai. Grande meu pãozinho, né? Não é, isso não é só, não é publicidade, maninho. Meu pão é mesmo bom. Só pra falar mesmo. Só podemos agradecer aos deuses, né? Deus é que nos deram. Eu só estou a fazer mais nada. Haja saúde, mano.